Estamos na cidade de Marrakech, no Marrocos, também conhecida como Cidade Ocre ou Cidade Vermelha, por causa das cores dos seus prédios, que são todos em tons avermelhados. Marrakech já foi a capital do Marrocos e é a mais turística do país. Como muitas cidades marroquinas, Marrakech tem a parte antiga, que é a Medina, o que corresponde à cidade primitiva, e uma parte moderna, que foi se desenvolvendo ao redor da parte antiga. O Marrocos é um país de culto muçulmano mais moderado. Principalmente em Marrakech, o povo é mais flexível e tolerante com as diferenças, pois estão muito acostumados com a presença dos turistas. A cidade é um importante centro econômico do país e um destino turístico que atrai gente do mundo inteiro. Essa é a Praça Jemaa el Fna, que fica no centro histórico da cidade de Marrakech, bem em frente à entrada da Medina, e ela está na lista da Unesco como Patrimônio Cultural da Humanidade. É impossível falar em Marrakech sem mencionar a Jemaa el Fna. Ela é o coração pulsante da cidade. Está localizada na parte antiga e é a porta de entrada para Medina. O nome Jemaa el Fna significa Assembleia dos Mortos, porque no passado era aqui que os criminosos eram decapitados e as suas cabeças eram expostas para servir de exemplo. A praça atrai diariamente uma multidão de gente. Aqui se misturam tanto turistas como marroquinos. São vários comerciantes com barracas de comida típica, vendedores de frutas, de ervas, músicos e os encantadores de cobras e adestradores de macacos. Voilà.
Ele é pagar a vida. Nice, nice, câmera. Assim, pra lá ou pra lá? Se você quiser ter uma experiência gastronômica tipicamente marroquina, deve experimentar comer em uma das várias barracas de comida típica espalhadas pela praça. Mas nesse caso, não vai poder ser muito exigente com relação à higiene. Estamos apresentando Programa Clique. Agora você, cliente Protector, pode contar com mais um serviço na palma da sua mão. Nosso aplicativo. Baixe na loja de aplicativos do seu smartphone e cadastre-se. Com ele, você pode agendar um acompanhamento, reportar alguma situação anormal, informar sobre um momento de pânico ou entrar em contato com o nosso atendimento. É só clicar e receber a confirmação. Entre em contato conosco para saber exatamente como este serviço pode funcionar para você. Protector, alta tecnologia para a sua proteção. Voltamos a apresentar Programa Clique. Saindo da Praça de Jamel Finá, já é possível avistar a Mesquita Kutubia, que é a mais importante de Marrakech. Essa mesquita foi uma das maiores do mundo quando finalizada a sua construção no ano de 1158. O seu nome significa Assembleia dos Livros, isso porque nos primórdios haviam ali nas redondezas várias barracas que vendiam livros. Sit down,
O minarete da Cutúbia tem cerca de uns 90 metros de altura e pode ser visto de vários pontos da cidade. E como em outras mesquitas, não é permitido o acesso a não-muçulmanos. Então só é possível conhecer a parte externa, que possui uma praça e um belo jardim. Mas só isso, com certeza, vale muito a pena visitar. Aqui estamos no local que é a principal atração da cidade no que diz respeito ao comércio. É a Medina de Marrakech, a parte antiga e histórica da cidade. Aqui são comercializados todos os tipos de produtos tradicionais marroquinos: artesanatos, especiarias, roupas, fragrâncias, objetos de decoração e muito mais, todos feitos artesanalmente. Gigantesco, é como um labirinto cheio de vielas, por onde só circulam pedestres, motos e bicicletas. Inclusive, é preciso desviar delas o tempo todo. Alguém visitar a Medina sem se deliciar com as compras, porque tudo é lindo de encher os olhos. E aqui você tem que praticar a famosa arte da pechincha.
faz parte da cultura marroquina, então você não precisa se envergonhar de pechinchar, porque os comerciantes já esperam que você faça isso. Inclusive, dizem que você deve negociar o valor até chegar à metade do preço inicial. Ainda dentro da Medina, está localizada a maior loja conceito de Marrakech, da marca de lifestyle Max & Jan. A marca hoje, com 10 anos de estrada, está estabelecida como líder de design e combina tradição e artesanato marroquinos com a moda internacional. Além dos produtos com um colorido incrível, a loja tem ainda um lindo terraço onde em breve vai ser inaugurado um restaurante especializado em comida orgânica de origem local. Treasure of my soul.
Estamos apresentando Programa Clique. Agora você, cliente Protector, pode contar com mais um serviço na palma da sua mão. Nosso aplicativo. Baixe na loja de aplicativos do seu smartphone e cadastre-se. Com ele, você pode agendar um acompanhamento, reportar alguma situação anormal, informar sobre um momento de pânico ou entrar em contato com o nosso atendimento. É só clicar e receber a confirmação. Entre em contato conosco para saber exatamente como este serviço pode funcionar para você. Protector, alta tecnologia para a sua proteção. Voltamos a apresentar Programa Clique. A parte moderna da cidade é representada pelos bairros Ivernage e Guelis, onde estão localizados vários hotéis, restaurantes sofisticados, baladas, shoppings e lojas de estilo mais europeu. Encerrando nossa passagem por Marrakech, mostramos agora um dos lugares mais bonitos da cidade, o Jardim Majorelle, que é um refúgio de tranquilidade em meio às ruas frenéticas. O jardim foi criado pelo pintor francês Jacques Majorelle, inspirado nos jardins islâmicos, e abriga uma grande coleção de árvores e plantas exóticas e aquáticas. Após a morte do seu criador, o jardim ficou abandonado por um bom tempo, até que foi comprado em 1980 pelo famoso estilista francês Yves Saint Laurent e seu companheiro Pierre Berger. Que o estilista descansava e muitas vezes encontrava a inspiração para criar as suas incríveis coleções.
É aqui que está instalado o Museu Berbere, com um grande acervo de joias berberes, rendas e peças de madeira entalhada. Mas, infelizmente, não é possível gravar imagens do museu. Após a morte de Yves Saint Laurent em 2008, suas cinzas foram depositadas no jardim e aqui foi criado um memorial em homenagem ao estilista.